Eu queria fazer uma perguntinha pra vocês. Se eu corto meu cabelo ou deixo ele crescer? Passando o olho, acho que ele fica em. Tá doido aí. Acho que tem que coçar. Pai, Emilizinha. A Ingrid pensava que tava de meia puxando o pé. Tá bom, tem que ser com pano, coloca o gelo dentro do pano. Tem que deixar bem nessa parte. Aí tem que deixar até para você. Gente, eu sou. Mas não, será? Vai pra cá, hein? Gente, deixa o like, se inscreve, ative o sininho das notificações e deixa um comentário que eu esqueci. E vai lá no Instagram da minha mãe, que o nome dela tá Kátia Rodrigues, tá, meus amores?
Então, gente, eu quero que vocês se inscrevam, por favor, deixem comentário. E até o próximo vídeo, gente. Tchau.